Estamos começando mais um Jornal da Manhã. Hoje iremos falar da Segunda Guerra Mundial. Teremos uma entrevista com os soldados sobreviventes. Durante a Segunda Guerra Mundial, no ano de 1944, cerca de 25 mil soldados brasileiros foram enviados à Itália para auxiliar o exército dos Estados Unidos e para o avanço das tropas nazistas na Europa. O soldado brasileiro resolveu-se no Rio de Janeiro uma viagem rumo à Itália, numa viagem que durou duas semanas. Logo, como a FEB chegou na Itália, missão de enfrentar a tropa alemã. Foi nesse contexto que o ex-combatente Paulo Stegwitz foi enviado ao campo de batalha natural de São José dos Pinhais. Nascido no ano de 1921, Paulo Stegwitz, brasileiro filho de eslavos e italianos, serviu ao Exército Nacional no ano de 1939, no 20º Batalhão da Infantaria, blindado em Curitiba. Agora iremos ao Rio de Janeiro falar com a jornalista Bruna Ferreira. Bom dia, Elisângela. Bom dia, Fabiana. Vamos agora conversar um pouco com o nosso convidado, Paulo Stegwitz. Bom dia, Paulo. Bom dia. Paulo, como foi sua trajetória na Segunda Guerra Mundial? Bom, a trajetória. O Exército Brasileiro se reuniu no Rio de Janeiro para ir à Itália em navios. E como era dentro desses navios? Bom, dentro dos navios eram camas improvisadas, não tinha lençóis, era amarrado pelas extremidades do navio. Paulo, quem era o responsável de fazer comida? Era eu. Eu auxiliei nos trabalhos demais. Na cozinha durante a travessia do oceano. Quando você embarcou no porto de Nápoles, você foi enviado para algum lugar? Foi para onde? Eu fui enviado à cidade de Civitavecchia, nos arredores de Roma, onde auxiliei na montagem de caminhões para os Estados Unidos que utilizariam na guerra. E depois da visita de Civitavecchia, o que você fez? Fui solicitado para servir de motorista ao norte da Itália. E enquanto servi de motorista, eu voluntariamente me ofereci para servir de mensageiro. Em uma dessas viagens, eu passei com meu jipe em uma mina terrestre, em Castelo Novo, onde eu e meu companheiro fomos lançados para fora do veículo, mas graças a Deus nós sobrevivemos. Bom, foi um prazer conversar com você, Paulo. Prazer foi meu. Muito obrigada. Lisângela, é com você aí no estúdio. Ao retornar para o Brasil, Paulo Stegwitz voltou a viver em São Paulo, São José dos Pinhais, na região de Curitiba. E logo se casou com Madalena Luiz Ungaro Stegwitz, filha de italianos, nascida em 1931, com quem convive até os atuais dias. Apesar de ter vivido os horrores da Segunda Guerra Mundial, sentindo frio e fome e precisando de forma impotente, a morte de companheiros brasileiros foi uma experiência que certamente contribuiu para a vivência de mais de 80 anos. Hoje está começando mais um Jornal da Manhã. Hoje iremos falar da Segunda Guerra Mundial. Iremos ter uma entrevista com um soldado sobrevivente. Durante a Segunda Guerra Mundial, em 1944, cerca de 25 mil soldados brasileiros foram enviados à Itália para auxiliar o exército dos Estados Unidos e para o avanço das tropas nazistas na Europa. O soldado brasileiro resolveu-se no Rio de Janeiro uma viagem rumo à Itália, numa viagem que durou duas semanas. Quando a FEB chegou à Itália, tinha a missão de enfrentar o exército alemão. Foi nesse contexto que o ex-combatente Paulo Stegwitz foi enviado ao campo de batalha natural de São José dos Pinhais, nascido no ano de 1921. Paulo Stegwitz, brasileiro filho de eslavos e italianos, serviu ao Exército Nacional no ano de 1939, no 20º Batalhão de Infantaria Blindado em Curitiba. Continua. Bom dia, Bruna.
Iremos agora a Rio de Janeiro falar com Bruna Ferreira.